Você está cercado, Chaves. É melhor que se renda. Ela já foi? Não, professor. Porque não gosto de discutir com um tonto. Pois quem está discutindo com um tonto é você. Eu prefiro morrer do que perder a vida. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Com uma torta, pouco importa. Bota a cara na porta. Chaves, deixa esses biscoitos aí que são meus. Bum, bum, Não bum. são não, eles estavam no Bum, chão. bum, bum. Eu que achei são meus. Mas fui eu quem derrubou. Vai ver, Fica essa pança. Duvido. E olha que eu só estava ensaiando. Nossa! Já chegou o disco voador! Bolinhas redondas. Eu já descobri que com o meu elmo dói mais no senhor que... E depois sou cavaleiro herói valente que já derrotou todos os tipos de gigantes que eu sou herói valente. Ando em meu cavalo com uma lança e com a lança eu mato os dragões e mato todos os gigantes. Pico, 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 pico e deixo eles todos bem picadinhos. Eu sou herói valente e Olha, seu Madruga, eu queria que... Nada de seu Madruga! É senhor professor! O que queria? Ai, nada! Olha, papi! Nada de papi! Senhor professor! Ai, papai! Não me diga! Você machucou o dedo por estar brincando com meu martelo sem minha autorização. senhor E fique sabendo e que depois só sou os cavaleiro herói valente que já derrotou todos os tipos de gigantes que eu sou herói valente. Ando em meu cavalo com uma lança e com a lança eu mato os dragões e mato todos os gigantes e pego eles, pico, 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 pico e deixo eles todos bem picadinhos porque eu sou herói valente e porque... Bateu no dedo? Então por que o senhor ficou com esse olho de sapo boi? Eu só não estou... Espera um momentinho, eu posso explicar tudo isso. É tudo eu. Quem sempre tem culpa, sempre a culpa é do Chaves. Quem cortou as flores foi o Chaves. Quem quebrou o vidro? O Chaves. E quem fez não sei o que foi o Chaves. Quem descobriu a América? Não fui eu, não.